Boa tarde, pessoal. Tô montando minha árvore de Natal hoje. Hoje já é dia 23, né? E não tava muito boa esses dias atrás aí. Aí agora eu tô procurando um lugar pra colocar minha árvore. Porque tá difícil achar. Tá uma bagunça. Tô mais animadinha hoje, porque esses dias não tava boa. Tá faltando peixes comprar. A árvore eu comprei nova. Porque a minha outra tá plantada num vaso. Ai, eu quero explicar essa história pra vocês. Mas é isso aí, vamos montar. Aí, gente, montei minha árvore. Ficou assim. Então, ficou com uma sequencial de luz bem bonitinha. Demora. Essa é minha árvore plantada, porque a árvore nova que eu comprei não deu pra montar. Veio com um pezinho que não deu pra encaixar. Que raiva, viu? Bem, não vão ter raiva, também é época de Natal, né? E é a melhor época do ano. Adoro. Bem, meu netinho vai adorar a sequência de luzes. Ela não vai ficar aí. Eu vou colocar ela naquele canto ali. Mas aí meu marido tem que estar em casa. Graças a Deus, ele tá trabalhando pra caramba. Eu vou comprar mais uns... mais besteirinha nessa árvore. E ele vai colocar ali uma extensão. Porque não tem lugar pra colocar. Aí ficou assim, ó, pequenininha nessa linha. Ai, deixa eu acender a luz. Aí ficou assim. Olha os meus bonequinhos de neve. Eu não vou colocar eles no chão, não. Vou segurar a porta e vou ter uma florzinha. Minha cantinha. Aqui vai ficar assim. Só pintar essa porta, eu sei. E essa bagunça que eu não sei onde vou colocar. Meus ukuleles. Olha como veio o pé da árvore, não. Não encaixa, porque tá faltando um pedaço. Também, coisa da China, né? A China não quis que eu tivesse uma árvore nova. Mas ainda posso pensar em comprar outra. Mas a minha velhinha ali ficou boa. Não vai ficar nesse caixote, não. Esse caixote tá fazendo um negócio, mas até agora eu não gostei. Quer ver de perto? É com coador de pó de café. Coador de pó de café? Não. Coador de café. Mas tá bom. Tá ótimo. Amei. Mais perto do Natal eu vou colocar mais enfeitinho. Né? Assim que meu marido tiver um tempinho pra sair. Me leva pra gastar um pouquinho. Aí eu vou rechear um pouquinho mais ela, coitadinha. Tá magrinha ainda. Mas tá bom. A árvore, essa estrelinha nova. Esse ursinho. Tá velhinho, tadinho. Tenho ele desde que os meninos eram pequenos. Esse não é a árvore inteira. É de quando os meninos eram pequenos. Ó, tem um vaso aqui, viu? Porque ela também quebrou o pé.
umas coisinhas bonitinhas de quando os meninos eram pequenos ainda. Mas ela vai ficar no chão mesmo. Ai, é tão gostoso ficar vendo essas luzinhas ficarem. Espero que vocês tenham gostado da minha arvorezinha. Bom, vamos tentar arrumar essa bagunça que ficou ali no sofá. E Feliz Natal! Quem gostou, curte. Quem não gostou, curte também, hein? Ah, tem até uma futaquinha aqui, ó. De Natal também, do meu bebê. Então é isso aí, gente. Beijos pra todos. Fui!